A nossa cultura é uma cultura que tem muitas características fantásticas e outras características muito disruptivas. Por exemplo, vou-lhe explicar a cultura do trabalho. A cultura do trabalho, as pessoas têm como norma que é bonito e fino trabalhar horas excessivas, que é bonito e fino fazerem multitasking e que podem ser interrompidos a qualquer hora e têm que responder. Estas três coisas são completamente negativas do ponto de vista da produtividade das pessoas, porque diminuem a produtividade e aumentam o risco de insónia, de depressão, de burnout, etc. Está a ver? Portanto, este pequeno problema que é aplicado aos adultos, e sabe perfeitamente, deve conhecer N pessoas que trabalham demais, que estão constantemente a ser interrompidas pelo telemóvel, pelo telefone, pelo e-mail, pelo chefe, pelos colegas, etc. E que fazem muito multitask, e algumas até acham que depois de fazer isto tudo não têm estresse, o que ainda é mais bizarro, eu tenho essa experiência com os meus doentes. Portanto, isto é stress, não é suposto ser feito. Isto é feito nos adultos e é feito nas crianças. Se vir os trabalhos de casa que as crianças levam, a quantidade de atividades que imensas crianças têm, as atividades extraescolares, a quantidade de coisas que os miúdos, a quantidade de horas que os miúdos estão na escola, desde pequeninos, é uma coisa verdadeiramente assustadora, porque trabalham mais do que um adulto. Quer dizer, considerando que o horário do adulto é 35 horas, não se pode pensar que uma criança tenha que trabalhar 35 horas por semana. Quer dizer, não faz sentido. Não faz sentido. Percebe? E se vir, estas são as regras em muitas crianças, em muitas escolas e mais, e muitas universidades. Em muitas universidades gabam-se que os alunos têm que, para ser bons, têm que fazer aquilo tudo, depois saem lá com os recrutamentos, com isto, com aquilo, com o outro. Percebe? Portanto, eu não estou de forma alguma, não sou de contra a qualidade da aprendizagem, antes pelo contrário, e não sou contra, de forma nenhuma, a qualidade do trabalho, que as pessoas têm que trabalhar. Ter boa qualidade daquilo que fazem, não é? Com certeza, não é? Agora, não é por andarem numa lufa-lufa que o fazem. Está a perceber? A lufa-lufa, o que faz é respostas inconsistentes, aumento da irritabilidade, etc., por aí fora.